Bom dia pro povo. Dá uma sacada nessa bagaça. Veio do cliente agora e como ele usou bastante, pelo que eu tô vendo. Olha o barulho. Vamos descobrir o que é, né? Vamos ver. Vou pegar aqui a vista explodida. Muito importante, certo, gente? Se for mexer em qualquer máquina, qualquer coisa, ter a vista explodida, porque é importante você não esquecer de nada que você desmontou, né? Essa vista explodida você consegue lá na Felap, www.felap.com, e você consegue a vista explodida de várias marcas, inclusive da marca que eu estou usando aqui. No caso é uma Makita de 11 quilos, beleza? Agora vamos passar para a parte da desmontagem, lavar as peças e ver o que é que aconteceu, né? Ver o porquê que tá fazendo esse barulho, beleza? A gente pode ver, ao menos o corte de escova parece estar ok, certo? Aqui fica as escovas, escova de carvão, certo? Vamos continuar. Fica um pouco sujo, certo? Pouca coisa comparado ao que eu já vi, né? Aqui é a parte interna dele. Desmontar mais. Essa parte aqui é um pouquinho complicada. Se você ou você tem um alicate desses aqui, você tem um alicate desse aqui e abrir para tirar o anel trava, ou o cara fica tentando tirar com a chave de fenda, né, que é um pouco mais difícil, beleza? Vamos lá.
neotrava que eu falei, ó. Isso aqui, tá vendo? Não sei se vai dar pra ver direito aí. Isso aqui é uma neotrava. Coloca o alicate aqui na abertura que ele tem. É só abrir e ele expande. Então, pega com a chave de fenda, como eu falei. Mais difícil, não consegue. Muita graxa. Quer dizer que os retentores já não estão funcionando bem. Essa parte aqui é as travinhas que segura a ferramenta. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Coloca essa travinha aqui, é o que deixa a ferramenta fixa. E tem vários parafusos aqui, mas você só tira esse para poder tirar essa carapaça aqui. Que é como ela é por dentro. Agora vou só abrir e limpar, né? Primeiro.